Sobe. Grupo Concrete de Luxo, Grupo Ar de Luxo. Bora Diego, bora Thiago. Sorte. Aqui é ele, pai. Pegou, soltou, viu? Vá no canal do meu parceiro Raniel, se inscreva lá e dê o like lá, viu? Aqui é ele, viu? Tamo junto e misturado, viu? Vou dar uma parada nele, que eu dar um remédio de verme de novo a ele. Que ele ainda tá meio um verminho, mas tamo junto. E tá com um mudinho de bico, viu? Aqui é ele, viu? A data tá aí, ó. Hoje é 6 de março de 2024, viu? Quarta-feira, viu? Aqui é ele, viu? Tamo junto e misturado. Bora, Diego. Bora a galera do grupo Concrete de Luxo aí. A galera dos Taboqueiros. Rocino, Rociene. Dão. Dos Tic-Tic de Luxo. Meu parceiro Ricardo, dono do Golado aí, diferenciado. Meu parceiro Aldo, dono do Golado. No Golado aí, Golado diferenciado dos Igual. Tamo junto e misturado, viu? Pega leve, né? O Golado do Ialdo, né? Cuida. Enfim, pra todos do grupo aí, os amigos aí de São Vicente do Seridó, a galera todinha aí, viu? Daniel, Peba, Boi. A galera todinha aí, Israel. Meu parceiro Eta também. Tá com concrezinho diferenciado também. Tamo junto, viu? E a galera todinha do grupo aí, concre de luxo. Azer pra não esquecer de ninguém, viu? Sempre na humildade, tamo junto. Chama.